Aí, mostrar uma multimídiazinha Android que eu comprei no AliExpress. É Android na 10.0. Bom, paguei 580, mas eu comprei na Black Friday, né, da China. 26 do 11, chegou em 2 semanas certinho, comprei numa sexta. Chegou na sexta passada, instalei ontem. Bom, que eu posso, eu comprei 2 GB de RAM, né, e 32 de memória, já para evitar a lentidão, mas assim, para navegar eu não curti, né? Eu gosto muito de GPS. Maps. O pessoal já tinha visto no YouTube falando. Eu falei, ah, deve ser porque é a versão de 1, né? De 2 GB também não é complicado. Você vê, demora 10 anos para abrir o mapa. Você coloca para os lugares, ele demora muito, muito travado. E baixei o Waze. O Waze ele é mais usável, mas também não curti não. Às vezes você vira numa, às vezes você vira numa curva, ele demora a processar. Por exemplo, eu tava indo trabalhar hoje. Eu virei, ele demorou uns 5 segundos assim pra. Não sei se deu um bugzinho ali no processamento, mas não ficou legal não. Câmera de ré tá certinho. Deixa eu ligar aqui. Funcionando certinho. Minha antiga multilaser queimou, né? Aí queria colocar uma paia, né? A mais barata que eu achei era R$ 1.000. Até perguntei no grupo do Civic, né? Tem um grupo do Civic geração 7 no WhatsApp. O pessoal, pô, essas Xing Ling aí não presta não, hein? Não sei o quê. Só tem alegria quando compra e quando vende. Mas não achei de tão ruim, não. Meu uso é básico, né? Eu uso mais Bluetooth 80% das vezes. Às vezes rádio FM também funciona legal. Tá a rádio aqui. Pensando em botar um kit duas vias também, mas o pessoal fala que sem módulo não funciona legal, né? Então não sei ainda o preço, né? Esse que tá na faixa de 600 e pouco. Como eu comprei na Black Friday, paguei 580. Um descontozinho. Não fui taxado. Chegou em 2 semanas já. Instalei aqui no Rio de Janeiro 250. R$ 250. Acho que pelo fato de não ter comando no volante, acho que dava para ser mais barato. Mas não sei quanto é a média de mercado aí. O meu também, olha, que ele não ficou, minha antiga multimídia ela ficava aqui certinha aqui dentro. Essa parece que corta um pedacinho aqui, tá vendo? Mas não me atrapalha de usar o touch não. E esse touch aqui de volume é horrível. Às vezes tu pega e não vai direito. Tá vendo? Acredito eu que seja por causa disso, porque tá cortando aqui, entendeu? Você tem que pegar e de uma vez assim ele vai legal. Deixa eu ver o que eu posso mostrar mais aqui pra vocês. A música, né? Bluetooth, rádio, configuração. Vamos os apps, né? Botei Spotify. Spotify também. Outra coisa, a internet dele também é muito lenta. Tô no 4G aqui, compartilho do meu celular e às vezes dá uma engasgada no YouTube. Spotify às vezes demora a carregar. Então assim, não é muito prático assim. A minha ideia inicial era aposentar o celular, botar no bolso e só ligar o roteador. Mas pelo que eu tô vendo, não vai ser possível. Eu gosto muito de usar GPS, música, né? Então, mais prático eu botar rapidinho assim e deixar no Bluetooth mesmo. Mas assim, pelo preço pago, né, acredito que foi uma boa. Não foi ruim não, não me arrependo não. YouTube, né? História.
Play Store também demorou muito para baixar os aplicativos, atualizações. Demorou muito, muito, muito. Esse device port, não sei para que serve. Sistema de formação do sistema, né? Definições de som. Não entendo muito disso também. Deixei no padrão. Reset de fábrica. Isso aqui acredito que seja para quem tem comando de veículo, algo do tipo. Aqui é configurações do Android, né? Aquelas mesmas configurações de celular, apps, etc. Volume, brilho, navegador. Vou até botar aqui o Waze, que vai ser meu padrão agora. Configurar GPS. O GPS dele é bom, não achei ruim não. Então também não mexi aqui. Configurar comando de volante. Rótulo do carro. Isso aqui, cara, eu troquei. Mas não consegui. Sempre que eu volto ele tá no Android, então acho que eu não botei. E ele liga tão rápido, cara, que não aparece esse carregamento aqui. Vou fazer o teste aqui pra vocês, ó. O meu tá no pós-chave. Ele demora um pouquinho pra apagar a luz. Aí quando eu boto a chave, ele já volta para onde estava, entendeu? Outras configurações. Basicamente isso. E aqui a tela inicial. Tem como mudar o layout aqui? Depois vou dar uma pesquisada nisso. Instalei ontem, ainda não parei para ver. Coloquei um pendrivezinho nele também, mas não consegui abrir aqui. Deixa eu baixar aqui. Não consegui acessar ele. Ah, não, achei aqui. É porque meu pendrive tá meio sambado. Mas, cara, é isso. Valeu o preço, 500 e pouco. E pro meu uso, né, que é básico. Acredito, não sei, cara. Se você comprando uma de 4 GB de RAM, octa-core, você pode aposentar completamente seu celular, né? Chegar aqui, já botar tudo e tchau. Acredito que sim, mas também não pagaria para ver. Vou botar o link aqui delas. Muito feedback positivo também. Alguns negativos, fiquei um pouco receoso quanto a isso, mas até então tudo tranquilo. Tive um bugzinho ontem, quando eu voltei da instalação, ficam uns 30 minutos aqui de casa. Então deu para testar bem até que chegar em casa. Teve uma hora que tava na rádio FM, né, e parou tudo. Ficou só na tela aqui, normal, os menus funcionando, mas sem som. Aí eu, caramba, troquei do FM, botei no Bluetooth. Aí eu vi que no meu celular tava passando os segundos e tocando, né? E sem som. Aí peguei, desliguei, né? Desliguei, liguei e voltou o som. Até hoje eu fui dirigir trabalhando. Perdão, fui trabalhar dirigindo, né? Eu trabalho 20 minutos aqui de casa, também tranquilo. Testei o Wazezinho. Funcionou legal. Botei no Spotify também, funcionou. Às vezes dá uma engasgada, mas. E é isso. Espero aí ter ajudado aí quem tá na dúvida para comprar. Valeu!